Desde entendimento nemoso, banheira jornais esta sira halo hela entrevista ao presidente autoridade Raiwa Arsenio Paisão Bano e a cerimônia abertura ba formação sistema free balance terça semana ne e aeroporto internacional Rota do San da Luaikusi. Banheira Arsenio Bano hatang hela pergunta kon ba orçamento adicional ba rohak solok nian teki-teki pessoal protokolo ida husi autoridade Raiwa hakilar no donisai jornais esta sira husi fat interfere. Adjunto Presidente Autoridade Raiwa Leonia Monteiro reconhece acto si pessoal protocolo ne laia ética. Leonia mos promete se for chamada ba pessoal protocolo ne. Desentendimento se ani colega funcionário Sirabalo ne bema ka mia halo o hasada miscomunicação ho itabotira halo itabotira sente la preocupado ba cobertura ida ne a hanesa autoridade ha wa junta presidente da autoridade ho mosa ni colega senhor diretor geral corporativo ministério das finanças uso desculpa ba minha media hotu a minha colega funcionário am sei fo atenção presença equipa jornalista sira husi gemeni RTTLP Agência Notícia Tatoli IP, TV Educação, Nola Fake News, Iha Raiwa, tamahetan convite husi Ministério Finanças, ho di cobertura atividade formação sistema free balance, Iha Rai Enclave Ne, Carinho dos Santos, Matias Eli, GMN.